Amigos do Folclore. Autora, professora Alba Marília. Narração, professora Alzeni Oliveira. A floresta também é um lugar encantador. Lá vive alguns seres mágicos que você vai adorar conhecer. Bem no meio da floresta mora o Saci, um menino negro que possui uma perna só. Além disso, fuma cachimbo e usa uma carapuça vermelha que lhe dá poderes mágicos. O Saci é muito brincalhão e travesso, por isso ele surge como um redemoinho. Ele gosta muito de assustar as pessoas. Para que ele não faça travessura, é preciso capturá-lo e colocá-lo dentro de uma garrafa. Apesar das travessuras que faz, Saci tem muitos amigos. Um deles é o Curupira, um menino com cabelos vermelhos, pés virados para trás. Ele protege a natureza dos animais. Mas você sabe que o Curupira faz? Ele assobia e deixa pegadas com os pés virados, assustando os homens maus que querem destruir a natureza. O Curupira e o Saci são muito amigos também do Negrinho do Pastoreiro, um menino muito esforçado e sabe lidar muito bem com os cavalos. Ele anda pela floresta com seu cavalo, que é seu melhor amigo. Se você perder uma coisa e quiser encontrar, é só você acender uma vela e pedir no Negrinho do Pastoreiro que ele vai te ajudar. Lá no meio da floresta existe o rio Amazonas. Lá naquelas águas maravilhosas vive a Iara, uma índiazinha que virou sereia. Você sabia que o nome dela significa Mãe das Águas? Pois é, ela é muito vaidosa e passa muito tempo penteando seus lindos e longos cabelos. A Iara enfeitiça com seu canto os pescadores, que vão atrás de peixe para pescar no rio, e ao escutá-lo, os pescadores ficam tontos e desistem de pescar os peixes. A Iara brinca muito no rio com seu amigo Boto Cor-de-Rosa, que é muito bonito, inteligente e simpático. Além disso, é amigo de todos os peixinhos. O Boto é um grande mágico, gosta muito de dançar e à noite ele sai do rio e se transforma em um homem muito bonito e passa a noite dançando com as moças que moram ali perto da floresta. Depois ele volta para o rio novamente e se transforma em um lindo boto. Sabe o que aconteceu com uma dessas moças? De lá perto da floresta, uma delas se apaixonou por um padre. E sabe o que aconteceu com ela? Ela se transformou numa mula sem cabeça que solta fogo pelo pescoço e assusta todos os caçadores e animais. Os caçadores morrem de medo também da cobra boitatá, uma cobra de fogo. Certa noite, choveu muito na floresta e ela passou a se esconder num buraco no alto da montanha para se proteger das enchentes. Quando ela desceu, comeu muitos olhinhos dos animais que haviam morrido por conta da enchente. Por conta disso, ela tornou-se uma cobra de fogo que protege a floresta e os homens que querem colocar fogo nas matas. Lá no meio da floresta também vive um homem que cuida dos animais e das árvores, mas à noite ele se transforma em lobisomem. Nas noites de lua cheia, contempla o luar uivando. Assim, nenhum caçador aparece para caçar os animais ou derrubar as árvores. Quando amanhece, o lobisomem se transforma novamente em homem. Ele cuida de um boi muito bonito, o boi-bumbá, um boizinho muito alegre e dançador, que um dia perdeu sua língua por conta de uma mulher que estava grávida e sentiu o desejo de comer a língua do boi. O boi-bumbá ficou doente, mas graças ao pajé, um curandeiro que mora na floresta, conseguiu curar o boizinho e ele ficou bom e alegre novamente. Lá na floresta também mora um monstrinho chamado bicho-papão. Sempre que ele
Sabe por que ele se chama bicho-papão? Porque ele é muito comelão, come muitas frutas, legumes e verdura. Ele mora em uma caverna, mas essa caverna desse monstrinho é do bem. Ele não assusta crianças, somente os homens que querem destruir a natureza. Sabe quem mora com ele na caverna com o bicho-papão? É sua amiga Cuca, que não dorme de jeito nenhum. Ela passa a noite mexendo seu caldeirão. Mas não é fazendo comida, não. Ela passa a noite elaborando poções mágicas. Ela é uma bruxa que tem o corpo de jacaré. À noite aparece para os animais da floresta e dos caçadores. Eles morrem de medo da Cuca com suas poções mágicas e pode transformá-los em qualquer coisa. Todos esses personagens vistos nessa história fazem parte do folclórico brasileiro. E no dia 22 de agosto, todos se juntam para comemorar o dia do folclore com uma grande festa na floresta. E aí, qual desses personagens você mais gostou?